Olá, galera do canal do YouTube Goiânia, Goiás, Facebook, Instagram também, talvez seja lá que você esteja vendo esse vídeo. Chamada aqui no setor Marista, no edifício Claret Home. A máquina estava fazendo um barulho, mas aí nós fomos mais a fundo, verificamos mais um pouco e olha só, muita sujeira na máquina, muita sujeira. Já desmontei parte dela, a mangueira traseira aqui do tanque, né? Muito suja, né? Então nós vamos fazer, além da correção do motivo pelo qual está fazendo barulho, nós também vamos fazer a limpeza e higienização da máquina. Essa aqui é a tampa superior dela. Nós vamos fazer a limpeza, né? Tá bem suja, né? Vamos limpar, que é a sujeira que desce do duto, que passa por aqui. Quando eu tirei o duto, ela caiu. Essa aqui é a mangueirinha que sai do dispenser, né? A água sai do dispenser e ela entra no tanque. Aqui a borracha, que eu vou desmontar ainda. Tá vendo? Muita sujeira. Olha só, tá vendo? Aí, como é que tá? Vamos limpar tudo agora, tá? Então você que tá em Goiânia e quiser agendar sua manutenção preventiva, corretiva, tá? Então aqui, o motivo pelo qual a máquina está fazendo barulho é que esse contrapeso, né? Já mostrei antes em alguns vídeos, tá vendo? Ó? Esse parafuso ele tá solto, né? Então ele tá solto, ó, tá vendo? Ó, aí tem que apertar ele. Quando ele tá solto, o que que acontece? Ele solta essa pluma, ó, tá vendo? Por quê? Porque ele riça, esse contrapeso fica batendo no tambor, aí faz o barulho e ele vai riçando, e se você não corrigir, ele pode quebrar esse contrapeso aqui, tá? Aqui pra vocês verem, ó, tá vendo? Tá vendo? Solta essa pluma porque vai riçando um plástico no outro. Então o que nós vamos fazer aqui agora é apertar esses 6 parafusos, esse, e também esse e esse aqui. Nesse caso aqui o barulho é porque o amortecedor, perdão, o contrapeso, ele tá frouxo, né? Que é mais uma vez mostrando para você, tá frouxo. Então apertou ele aqui, calibrou a máquina. Se tiver o pezinho desregulado, você vai lá e regula o pé e pronto, tá resolvido, né? Então muito cuidado com isso, que às vezes tem técnico que chega na casa do cliente e vai falando um monte de coisa que não existe, né? Observar amortecedor, contrapeso, se tá frouxo, né? Se tem alguma coisa solta na máquina, né? Então tudo isso são coisas que tem que fazer um diagnóstico bem feito, com paciência, né? Para não dar prejuízo ao cliente. Então a sua empregada também precisa saber disso aqui, ó. Né? Saber utilizar a máquina, não usar sabão em pó, a proprietária da máquina também, porque o sabão em pó ele cria essa crosta na máquina, né? E não sai depois, né? Essa parte do dispenser, né? Vai criando isso aqui porque a pessoa não usa secagem, usa muito sabão em pó. E ela cria, tá vendo? Você pode ver que isso aqui é sabão em pó, tá vendo? Aí, ó, tá vendo? Sabão em pó na máquina. E tem casos que a parte de baixo ela já não solta mais, tá? Então sempre usar sabão líquido, que é o recomendado pelo fabricante, fazer a limpeza e higienização, limpeza do tamboreco, que é nessa parte aqui, de 15 em 15 dias, e limpar também o filtro de fiapos aqui de 15 em 15 dias, tá? Nesse caso aqui era o problema de barulho, mas a gente foi a fundo, tinha muito mais coisa para fazer na máquina. Então fica muito atento a isso aí, fica essa dica importante. Eu sempre recomendo que chame o técnico, por quê? Porque para chegar nesse amortecedor aqui, nesse contrapeso, você precisa soltar a tampa superior, tirar a interface e também tirar a frente da máquina. E você tem que ter a chave adequada para cá, que é essa chave. Eu uso essa aqui, ó, esse modelo de chave aqui, né? Vou mostrar aqui para vocês que é essa chave aqui que eu utilizo, tá vendo? Então eu utilizo essa chave. Essa chave aqui, ela é a 13, tá? A chave 13. Dá pra vocês verem aí, parecendo um 19, mas é 13, chave 13. Então colocou aqui, né? Aqui dá o aperto. Eu vou dar um aperto aqui. E é isso, galera. Deixa essa dica importantíssima para você, tá? Muito cuidado na hora de chamar um técnico, pra não ficar falando coisa que não existe na sua máquina e você gastar um dinheirão e muitas vezes não resolver o problema. Então, um grande abraço, Josenaldo da Moura Service em Goiânia. Compartilhe esse vídeo se esse vídeo te ajudou de alguma forma. E deixe seu like, compartilhe,
curta o vídeo, que isso é muito importante para divulgar o nosso trabalho, tá?